Essa música aqui é do Henrique Diego, Senha do Celular. Eu descobri a senha do seu celular e machucou tudo que eu vi. Eu fui na sua página e no seu WhatsApp e suas mensagens todas. Agora eu entendi o seu desespero, que até no banheiro leva o celular. Desliga se eu tô do lado, diz que está descarregado ou esqueceu o carregador. Se não deixa eu pegar o celular, é porque tá traindo e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa eu pegar o celular, é porque tá devendo, me enganando.